Prime Sports. Apoio Inovatec, Avenida Rosário Congro 809. De volta com o RCN Esportes dessa terça-feira. Deixa eu mandar um abraço para a Neuza Tanaka, a Valéria Benedetti. Será que a Valéria Benedetti é parente da Bia? Será? Oh, obrigado, tá, Valéria? A Maria Terto, a Fanny Leite, a Kelinha Moreira, Edna Soares, a Silvia Eliane Ramos do Couto, o Rei Aro, o Cauã Anacleto e ele, o Juninho TL. Você conhece o Juninho TL? Pois é, Juninho TL, presta atenção porque agora a gente vai falar da sexta Copa Osmar Dutra de Futebol Society. Quartas de finais, o resultado foi Arsenal 6, Sport Recife 5. Nos pênaltis, Ipanema Futebol Clube 2-0 em cima do Bar do Bingo. E é Fábio Lanche também, né? O Bob Car Futebol Clube 1 perdeu para o Santa Terezinha e o Mercado Nossa Casa goleou a Cerâmica Guerra. Na semifinal, Ipanema versus Santa Terezinha e Arsenal e Mercado Nossa Casa. Tá aqui a galera lá no Osmar Dutra, lá participando do futebol. Um abraço para essa galera que todo mundo está movimentando aí o campinho lá, né? A Arena Osmar Dutra, aqui em Três Lagoas. Ô, diretor, vem comigo, porque agora a gente vai acompanhar aí uma entrevista que eu fiz hoje de manhã lá com o Realino, que é o secretário de esportes aqui de Três Lagoas, porque, preste atenção, hein? Ó, quinta agora termina aí o prazo para as inscrições do campeonato de futebol amador, futebol varziano e também de servidores. E este ano tem uma regra aí que mudou aí como é que vai funcionar, justamente para não perder o brilho do varziano e também do amador. Confira! Termina nesta quinta-feira aí o prazo para inscrições dos campeonatos de futebol amador, o varziano e também dos servidores públicos. Ao meu lado, o secretário aqui da CJV, Antônio Realino. Quinta-feira é o último dia e tem novidade para este ano nos campeonatos. Bom dia, Israel. Bom dia a todos os colaboradores do RCN, a nossa população que nos acompanha. Realmente, nós temos algumas novidades que implantamos, Israel, nesse campeonato. O campeonato amador e o varziano vão ser feitos de forma simultânea, os dois campeonatos vamos startar ao mesmo tempo e a gente não vai permitir que o jogador que vai disputar o campeonato amador, ele dispute o varziano. Os clubes podem escrever dois times, um no varziano e um no amador. Só que o mesmo jogador não vai poder jogar para que a gente não tire o brilho do campeonato de várzea. Por quê, Zé? Porque o campeonato de várzea ele é mais com aquele jogador lá que trabalha a semana toda, não tem tempo de se preparar fisicamente. Então, esse jogador, ele vai ter a competição do campeonato varziano, vai ser com esses jogadores, como fala, da ponta do bairro mesmo. Já um amador não, amador até o campo, já é um campo do madrugadão, às vezes na Adem, que a gente realiza esse campeonato, e já é um jogador mais preparado tecnicamente, tem uma técnica mais apurada. Então é injusto você pegar um jogador preparado, de uma equipe mais qualificada, e jogar ele para disputar um campeonato, principalmente que envolve dinheiro esse ano, que as premiações, além de troféu e medalha, vai ter premiação em dinheiro. Aí acaba, o amador chega lá, ele papa o da ponta do bairro, que é o varziano. Então nós não vamos admitir, e também as inscrições que são feitas aqui, os atletas, nós não vamos permitir mais de dois atletas de fora, porque a gente sabe que tem um pessoal aqui do futebol que traz jogadores de fora, paga para esses jogadores virem jogar e monta uma equipe forte, competitiva, e acaba prejudicando a nossa intenção, que é de fomentar o esporte, como é um campeonato municipal, para que não dê espaço para outros atletas virem formar o chamado timão e acabar ganhando tudo. Então essas são as alterações que fizemos, e também o regulamento é mais duro, nós não vamos permitir mais aquele atleta, como aconteceu tempos atrás aí, de agredir a arbitragem. Tudo, o regulamento é bem duro, a punição aumentou de 1 ano para 2 anos, 3 anos, para quem agredir, para quem brigar dentro de campo. Então a intenção nossa é fazer com que realmente quem quer praticar o esporte sadio, saudável, disciplinado, vai continuar. Quem não quiser, está fora. Esse é o nosso objetivo, o objetivo da administração municipal. E o prefeito Anjo Guerreiro deixou bem claro nessa questão, que já que a gente está melhorando a questão até das premiações, então também nós vamos exigir realmente uma competição de alto nível.
Agora, a premiação é em dinheiro e isso acaba atraindo os olhares aí de muita gente. E é justamente essa regra para deixar nivelado o varziano e o amador. É, sem dúvida. Porque, como eu disse, você pega o amador, é um jogador que ele está melhor preparado fisicamente, ele é mais novo, atleta. Então, a partir do momento que ele vai disputar o varziano, ele tira o brilho do varziano. Então, até o campeonato varziano, a gente quer fazer o quê? Vamos, já na reunião arbitral a semana que vem, que vamos fazer no início de março, nós já vamos determinar onde vai ser feita a rodada, né, o sorteio dos times, e aí onde vai ser feita as rodadas. Vai ser realmente no bairro. A intenção nossa da administração é levar realmente para o bairro, para mobilizar a comunidade. Nós temos várias praças que foram já inauguradas, vamos fazer rodada nessas praças, levar um domingo de lazer, entretenimento, e que fique lá no bairro a competição, né? Então, é importante isso, que até pro tiozinho lá que tem o barzinho, a lanchonete, poder vender. E a comunidade ali, ele vai ver o parente, a família ali, do jogador, ver ele jogar bola. Dessa forma a gente acaba mobilizando a comunidade do bairro. Então essa é a intenção da administração do prefeito Angigueiro, que a gente possa fomentar o esporte, dando condições para que lá no bairro a gente leve essa competição e um entretenimento de lazer para eles. Agora, Rialindo, quinta-feira então é o último dia aí para a inscrição. Qual que é o custo e onde é que a pessoa tem que fazer a inscrição aí do seu time? É, lembrando bem, né, iniciou dia 7 de fevereiro, vai finalizar o prazo agora dia 24, né, de fevereiro, na quinta-feira. A inscrição, o custo é zero em relação ao dinheiro, não vai se pagar nada. A única coisa que pedimos é que cada equipe que vai escrever doe uma cesta básica para que a gente possa depois agraciar nas entidades filantrópicas do nosso município com a doação desses alimentos. É uma forma da gente unir o esporte com o social, mas o custo é zero a competição. E o atrativo também, né, Israel, que a premiação é uma premiação boa. Se você analisar hoje, em média, vai dar R$4.000 para o time campeão, R$3.000 para o vice-campeão, terceiro lugar R$2.000 e quarto lugar R$1.000. Então esse dinheirinho vai ajudar as equipes ali a comprar um uniforme, a comprar uma chuteira para um atleta que não tem condições, ou fazer uma festa depois para confraternizar o resultado da competição. Então essa é a nossa intenção, e fazer realmente com que a gente possa fomentar o esporte do nosso município, trazendo e dando condições para todos os esportistas do nosso município. Tá certo. Esse é o secretário Rialindo. Vocês notaram que ele está um pouco abatido, está um pouco aí triste, por conta que o Flamengo perdeu no domingo. Fica tranquilo, Rialindo, fica tranquilo, que é mais um cheirinho para o time do Flamengo. Obrigado, secretário. Valeu, um abraço a você e a todos os nossos irmãos trelagoenses. É isso aí. Grande Rialindo, um abraço aí no secretário da Sejuvel. É, meu amigo, esse ano é ano da retomada dos eventos esportivos aqui na nossa cidade. E não é apenas no futebol não, viu? Nós iremos aí, ó, vamos divulgar. Ó, dia 13 mesmo vai ter a prova de natação em águas abertas no Rio Sucuriú. É, todo dia tô falando aqui, ó, o desafio de 1.000 metros e 3 km. Nós estaremos lá cobrindo tudo. Já estamos também tentando trazer uma prova de triatlon para Três Lagoas. Sem falar na corrida da cascalheira que vai ter, corrida de rua, tem muita coisa boa vindo por aí. E Três Lagoas merece sim fomentar ainda mais o esporte. Antes de ir embora, diretor, mas em tempo ainda, um abraço para Claudete Oliveira, o Mike Barbosa, o Rei Aro, ele é lá de Muritinga do Sul. Muito obrigado por estar nos acompanhando. Rayane Souza, Elaine Vieira e a Lidinalva Sandrin. Nessa aqui da 3, que está na hora, diretor. 12:47. Adeus, beijo. CN Sports. Apoio Inovatec, Avenida Rosário Congro 809.